eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you. E aí pessoal, dia 8 aqui, dormi em Comodoro, Mato Grosso. Minha intenção hoje é chegar na minha cidade, que é Porto Velho, fica localizado no estado de Rondônia. O dia tá muito bonito hoje, muita plantação de soja pra cá, e espero que dê tudo certo pra minha chegada. Então pessoal, a estrada estava parada, as motos começaram a passar aqui pelo acostamento. Não sei o que é, se é manutenção na estrada, se é algum acidente, mas vamos descobrir já já. Então, tá aqui a origem da pista paralisada. Tem uma carreta aqui do lado esquerdo. Deixa eu ver. Mais 200 ó, de frente. A pista tá parada aqui. Tô chegando em Porto Velho. Olha como tá o clima aqui de chuva. Eu tô bem perto de Porto Velho, acho que estão 100 km de Porto Velho. A bateria tá acabando aqui de novo das câmeras. Então eu vou me despedindo por aqui, pessoal. Obrigado aí por acompanharem. E chegando em casa, né? Logo logo teremos mais outros passeios por aí. Valeu!